crazy pressure, insane pressure. Pressure, a lot of pressure. That pressure. Man, his pressure is insane. I never felt anything like it. Oh my God, it's a quicksand slash nightmare slash you're gonna get smashed. The pressure is crazy. It's not something like normal. Rodolfo is already a legend of our sport. He won ADCC, he won all the tournaments, right? This is one of the best guys in the world, gi or no gi, for many years. This guy is, I know he goes to field. Rodolfo is a multiple type champion and he's coming to shine, I'm sure of that. Yeah, we're here in Fight Sports Miami. Today, we have the gift of having Rodolfo joining us. He's gonna be doing his camp for his fight with Kainan here at Fight Sports. Rodolfo is an amazing human being, he's an amazing athlete. He's a great idol of Jiu-Jitsu, and we love having him here and preparing him for his next battle. This is gonna be an amazing battle, you know, like everybody in Jiu-Jitsu wants to see that fight. We're gonna do everything in our power to prepare Rodolfo for that fight. Meu nome é Rodolfo Vieira, sou faixa preta do Júlio César e sou do IBJJF. Ganhei como faixa preta 5 mundiais da IBJJF, né? 4 na categoria pesado e 1 no absoluto. Já fui campeão pan-americano, já fui campeão europeu, peso absoluto. Já ganhei 7 vezes o World Pro em Abu Dhabi e já fui campeão da ADCC uma vez. Porque quando eu comecei, eu não imaginei que eu fosse ficar bom, que eu fosse conseguir conquistar os títulos grandes que eu conquistei na faixa azul. E aí quando eu comecei a me dar melhor assim de faixa azul, na época, depois de 2-3 anos de treino, que eu consegui ganhar o estadual, ganhei o brasileiro de azul, aí ali eu vi que eu poderia me tornar um faixa preta bom. Meu jiu-jitsu é bem básico, né? É o que eu sempre busquei fazer, sempre aprimorei meu jiu-jitsu para eu fazer ele o mais perfeito possível, então eu sempre foquei muito na minha base. O meu diferencial sempre foi a minha agressividade lutando. Eu sempre, todas as minhas lutas, eu sempre fui para finalizar. Assim como eu continuo fazendo isso no MMA, né? Não mudei. I don't think that there was ever someone who was as great as Rodolfo when it comes to guard passing. His wrestling is phenomenal. It's clean, it's sharp. He gets in deep on your legs, he'll take you down. How about training with Cyborg? What's that like? Cara, treinar com Cyborg é um terror. Rodolfo has a constant way of like taking your soul out of your body. That's how I feel it. He has a really aggressive style on guard passing, and I've rolled with a lot of guys, and I don't think that I've ever felt someone's pressure like I did Rodolfo. Just kind of like, just burrows himself in and you feel like you can't move him. There's like a car just landed on your chest and you're like, man, move, you know, there's no movement. And Rodolfo has generated a form of pressure with his body that is insane. I'm very emotional standing here right now. Estando afastado esse tempo todo, né, de competir sem kimono, acho que a última vez foi em 2015, então são 5 anos aí ou mais sem estar lutando sem kimono. Eu sinto que realmente muda e eu tenho que voltar atrás e treinar bastante para poder tentar pelo menos voltar um pouco do meu jiu-jitsu que era antes, né, porque realmente muda muito. O jiu-jitsu para MMA é outro. São outras técnicas. O cara não tá tentando te raspar, não tá tentando te finalizar, o cara só tá tentando te bater às vezes e levantar a maioria do tempo. E a minha obrigação é manter ele embaixo e bater e tentar finalizar. É bem diferente.
Why did you decide to go to MMA back in 2015 and leave jiu-jitsu? Porque eu tava me sentindo já sem muito desafio no jiu-jitsu. Eu sentia que eu precisava sair um pouco da minha zona de conforto. Sair um pouco não, sair muito da minha zona de conforto, né, que foi o que eu fiz. Mas foi bom, hoje eu vejo assim que foi a melhor decisão que eu tomei pra minha vida. Hoje eu me sinto melhor, sabe? Tipo, cada luta que eu ganho, eu me sinto... Não só sinto que eu tô melhorando como atleta, eu sinto que eu melhoro como ser humano também. Então, mas sem dúvida, o meu objetivo é ser campeão. The Kainan is one of the best of the new generation, if not the best of the guys who are coming up now. You know, it's a clash of ages, right? Because Rodolfo a couple years ago, maybe 5 years ago, was the guy everybody was kind of looking up to. Now Kainan's that guy, you know, he's at the top of the heap with the best guys in the world. But both the guys can wrestle, both the guys can pass guard, both the guys can play guard. Rodolfo's got more of a conservative game, a little bit of old school pressure passing, and Kainan goes everywhere. He's another guy that can play the game anywhere it lands. Ah, vai ser uma luta muito dura, né? O Kainan é um cara aí que tá nas cabeças sempre, né? Ganhou a DCC. Ou ele vai me finalizar ou eu vou finalizar ele. Eu vou fazer como eu sempre fiz, vou me preparar pra tudo e realmente eu não sei como é que vai acontecer. Eu espero ficar por cima ali e conseguir passar, chegar numa posição boa. I see him passing, mounting and head and arm choking him. He has been training no-gi, he has been wrestling. His cardio is insane and he'll find himself in the right place at the right time come December 11th. Significa muito, né? Uma vitória em cima do Kainan, pô, pra mim seria perfeito, sem dúvida. What can they expect from Rodolfo Vieira when he steps out on the mats on December 11th? Ah, eles podem esperar um Rodolfo bem preparado, bem treinado e com vontade de ganhar.